fechar lá o ano de 2012. Aí eu vou passar aqui para assinar, não é nem assinar, é só colocar o nome, pode ser só o primeiro nome. Nesses dois dias, vai ter duas coisas. Ah, dia, pois é, o discurso que a gente ia fazer, né? Mas é o depois. Que ia fazer, que ia fazer. Já não vão fazer, que vai fazer. Mas é que você olhar o que quiser. Não. Você não vai nem assinar essa, você vai só botar o. Na quarta manhã, para deixar já da secretaria, para deixar o material pronto para ele. Um relatório final, que é aquela discussão que ele tem. E na segunda, é uma do próprio funcionário, que é o que está prestando serviço para a secretaria, que vai fazer na segunda. Aí nós teríamos que mudar. Essa semana que tinha de 17 a 18, a semana todinha não teria. A gente tem que jogar mais na frente. Pronto. Não, aí, porque é pro seu pai, dia de Natal, a gente está aqui dando aula. É o quê? É. Eu pensei. Lá tem um peru antes de Natal. Eu pensei depois de Natal. Exatamente. Era esses três dias, eu não sei. Aí queria que eu dei. Pô, você? Tem que ficar bem. Aí, quarta-feira, que é dia 12, não vai ter. Esse dia vai ser onde? Aí, vamos só contar aqui. 15 dias vai ter. 15 dias vai ter. Não, aí vai ter. 15 dias vai ter. 15 dias já continua. Segunda-feira não vai ter. Vai ter terça e quarta. Aí também, um dia só no outro, eu vou tirar também. Aí fica 3 dias, a gente tem 3 dias aqui, ó. 26, 27.